Os trailers estão entregando muito mais do que o necessário ultimamente. O filme Creed, Nascido para Lutar, título brasileiro horroroso, é mais uma tentativa desesperada do Sylvester Stallone em manter a franquia Rock viva, e o primeiro trailer não foi ruim. O trailer tinha uma trilha sonora boa, a atuação parecia legal e não mostrou muita coisa, mostrou apenas que o filme se passa no universo do rock. Parecia interessante. Até chegar o segundo trailer, eu não tenho ideia do que se passa na cabeça dos executivos de marketing de Hollywood. Será que Hollywood perdeu de vez a mão e não sabe mais pra que serve um trailer? Trailer é uma amostra do filme que tem que dar vontade suficiente no espectador para ele levantar a bunda do sofá, pegar o carro, dirigir até um shopping, encontrar uma vaga, andar até o cinema, pegar uma fila, gastar o seu rico dinheirinho com um ou mais ingressos e entrar no cinema. Trailer tem que deixar o espectador com vontade de ver mais, de saber mais sobre um filme. Parece que o pessoal do marketing não entende mais isso. A gente já viu em Vingadores, em Jurassic World, em Exterminador do Futuro Gênesis, que a moda agora é mostrar detalhes importantes a ponto de tirar a força de determinados momentos do filme e fazer a gente broxar antes mesmo de ir ao cinema. Esses foram alguns trailers que não serviram para deixar a gente com vontade de ir ao cinema. Foram trailers que entregaram as melhores partes dos filmes. E eles entregaram uma quantidade muito grande e importante da história. Isso não faz o menor sentido, pois estraga a experiência cinematográfica do público e serve para a gente desistir de ir ao cinema assistir a um filme. Eu não precisava saber que o filho da Sarah Connor tinha virado exterminador. Essa deveria ser a parte mais importante do filme. Mas ok, eu preciso voltar para Creed, Nascido para Lutar. O segundo trailer, se você ainda não viu, não veja, entrega o filme inteirinho. Inteirinho! A história do filme tá toda lá do começo ao fim. Acho que só faltou colocar a cena final da luta final pra gente saber exatamente o que vai acontecer. Em que porra os caras do marketing estavam pensando quando liberaram esse trailer? Ah, o público vai descobrir exatamente o que vai acontecer no filme. Tudo. Todas as cenas, todas as passagens, todas as coisas importantes. Então todo mundo vai ficar com muita vontade de ir ao cinema e o filme vai ser um sucesso mundial. Pois é, o segundo trailer de Creed, Nascido para Lutar, destrói a experiência do espectador completamente. É um tiro no pé. Qual o trailer que mais entregou a história do filme a ponto de estragar a experiência para você? Deixe a sua opinião nos comentários e visite a NSFW, Not Safe for Work, camisetas nerds feitas por nerds para nerds. Este vídeo foi produzido com a ajuda dos patrões do Nerd Rabugento. Se você também quiser ajudar o canal a produzir mais vídeos por semana, visite a página do Nerd Rabugento no Patreon. Inscreva-se no canal do Nerd Rabugento, siga o Castrezana no Twitter, curta a fanpage do Nerd Rabugento no Facebook e seja meu patrão. Aproveite e assista aos outros vídeos do canal, que são muito legais. Você pode explorar que tem vídeo pra cacete. São 200 e cacetadas, uns 230 vídeos, eu acho.